Pode falar um pouco sobre Ranger contra Gucci? Pô, pra mim o Gucci, o Ranger, ele tá tendo um split. Pra mim o Ranger tá tendo um split bom. É o primeiro split que eu vejo ele jogar bem em muito tempo. Eu acho o Gucci um jungler muito dependente do que o time dele tá fazendo. Tipo, eu não vejo tanta criatividade no Gucci assim. Pra mim ele clina a jungle e sai da jungle só quando o time dele quer fazer alguma ação no mapa. Mas você não vê, tipo, o individual do Gucci brilhando, tá ligado? Sendo aquela coisa, tipo, uau, individual do Gucci, tá ligado? Então, pra mim, tipo, a performance do Gucci vai depender estritamente de como o time dele tá jogando, tá ligado? Red Ayu, o que acharia? Pra mim, o Ayu encaixou bem nesse time da Fúria, mano. Eu não trocaria ele da Fúria, não. Sendo bem honesto. É que, tipo assim, o Ayu, eu acho ele muito bom, tá? Particularmente falando, eu, Revolta, acho o Ayu muito bom. Mas... Mano, ele é bem novato, tá ligado? A gente não sabe se é o meta que tá favorecendo ele ou se ele é legitimamente bom, tá ligado? E eu acho que a Red não quer mais apostar. A Red quer ganhar. A Red não é um time que gosta de perder.